Olá a todos, bem-vindos a mais um plantão de respostas. Hoje vamos falar sobre direitos humanos à luz da doutrina espírita. Direitos humanos são direitos do espírito? Sim, nós todos somos espíritos imortais, somos espíritos encarnados e todos temos direitos. Direitos porque somos seres humanos, então os direitos humanos, eles deveriam garantir, né? Mas são normas que garantem a dignidade. Então, a dignidade na saúde, na moradia, no estudo. E esse é o ideal, ou seja, o que todo o mundo está tentando alcançar cada vez mais, que esses direitos sejam do espírito eterno que nós somos todos. Diante da criminalidade, que direitos tem o criminoso? O criminoso, independente do grau de criminalidade executada por ele tem todos os direitos, como qualquer um de nós. É claro que ele não vai ter o direito à liberdade, ele precisa ser contido para que ele aprenda a viver em sociedade. Mas a gente sabe muito bem que as penitenciárias, elas são um exemplo de não direito humano executado, né? Então ele deveria ter os seus direitos de moradia, de saúde, de alimentação, de educação, de trabalho, de dignidade. Então, sabemos que nada disso o criminoso recebe nas cadeias, não é o ideal, isso precisa ser modificado. A gente ouve muito falar o preso está lá, ele merece, é bom para ele aprender que ele não pode. Isso não é aprender. Ele vai ficando cada vez mais revoltado, vai aprendendo mais coisas ruins. O ideal seria um local onde ele pudesse aprender, se reeducar moralmente e sentir-se digno. Esses são os direitos de um criminoso, filho de Deus, como todos nós somos. Quando desencarnamos, o julgamento das faltas obedece os mesmos critérios do direito na Terra enquanto encarnados? Quando nós desencarnamos, é a nossa consciência aqui que é a grande juíza. Não vai ter nenhum julgamento, nenhum Deus punindo, dizendo: apartai-vos, né? Você merece melhor lugar do que o outro. Não, é a nossa consciência. É aí que vai bater aquele remorso, aquela culpa, vai passar aquele famoso que a gente disse, filminho. É a nossa consciência lembrando das coisas. Se fizemos coisas corretas, se aproveitamos bem as oportunidades, ótimo, ótimo. Mas aquelas faltas também, elas vão pesar muito mais. Então, não existe nenhuma lei, né? Um corpo ali de jurados dizendo: você faz isso. Não. É a nossa consciência que vai pesar ou não. Em que se baseia a lei humana? Qual a responsabilidade dos legisladores? As leis humanas, elas existem para que haja um regramento na sociedade, para que haja uma ordem. Então, existe uma previsibilidade das ações humanas. Então, se houver esse delito, o que que a gente pode fazer para que não haja novamente, para conter? Então, as leis são baseadas nisso. E os legisladores, a responsabilidade deles, que é o de fazer as leis e de fiscalizar, né, o executivo, ele tem uma responsabilidade gigante com a sociedade, com cada indivíduo, que dependendo da execução da lei, sendo ela errada, sendo ela burlada, isso pode criar males tremendos para uma sociedade, como a gente sabe que existe, né? Interesses que são de um grupo, interesses políticos, empresariais, que acabam lesando a sociedade.
Então, a responsabilidade desses legisladores é perante uma sociedade toda, uma responsabilidade gigantesca. E a nós também cabe a responsabilidade como indivíduos de nos politizarmos, de sabermos quem nós vamos colocar como legislador, como pessoas do executivo. Nós também temos essa responsabilidade. Não adianta a gente também querer responsabilizá-los. Nós precisamos também fazer com que as nossas mentes se abram, não querendo criar problemas e ir para as ruas e essa coisa toda, mas assim, aprender a saber quem nós colocamos lá, se politizar de uma maneira concreta, de uma maneira civilizada. A lei divina está também presente no progresso das leis humanas? A ética é uma conquista? Vou responder pelo final. A ética é uma conquista do espírito. Quanto mais nós nos esforçarmos para que nós possamos abafar o orgulho e o egoísmo, a gente vai cada vez mais praticando a fraternidade, a igualdade, a liberdade. Então, essa lei, ela está dentro de nós. Essa ética. Eu vou fazer para o outro aquilo que eu gostaria que o outro fizesse para mim. Eu não vou querer o mal para o outro, então eu vou estar sempre pensando, é o que Jesus pregou. Então, quanto mais a sociedade vai se melhorando, as pessoas vão se melhorando, mais vai aperfeiçoando as leis. Então, as instituições, as leis até podem ser boas, mas se os homens que as executam, se a sociedade são homens cheios de vícios, essas leis vão, a gente vai achar brecha, a gente vai deturpar, a gente vai deixar de executar, a gente vai fazer isso que a gente vê. Por quê? Porque nós, seres humanos, homens imperfeitos, estamos deixando que o orgulho, o egoísmo, atravanque qualquer tipo de lei. Então, as leis, elas vão cada vez melhorando de acordo com a nossa melhoria moral, em que a ética está, são leis que estão dentro de nós para executar. Fala-se muito em direitos humanos. E os deveres humanos, quais são? Na maioria das vezes nós queremos só os nossos direitos, onde nós vamos, supermercado, qualquer lugar, meus direitos, né? E os meus deveres enquanto pai, mãe, profissional, enquanto membro de uma sociedade. Nós todos temos deveres e o nosso dever é fazer o nosso melhor dentro daquilo que eu estou inserido. Se eu trabalho, é fazer o meu melhor e saber ajudar as pessoas, a sociedade. É sempre pensar no outro. O meu dever enquanto pai, enquanto mãe, enquanto familiar, o que que eu posso ajudar? Muitas vezes a gente quer tantos direitos que a gente acha assim o seguinte, né? O meu direito é viver numa sociedade boa, então eu exijo uma sociedade boa. A sociedade não está boa, eu vou mudar de país, eu vou mandar o meu filho para outro país, porque esse não é um país para o meu filho. E a gente tem o dever de criar filhos e cidadãos bons, éticos, com moral, para que a nossa sociedade possa melhorar. E a gente acaba sendo tão egoísta. A gente quer somente direitos para nós e para nossa família. Enquanto a gente pensar dessa forma, de uma maneira tão pequena, é assim: eu tenho que ganhar dinheiro, eu tenho que estudar, eu tenho que melhorar para eu comprar. Enquanto eu tiver nisso, eu faço parte dessa falta de direitos humanos para o outro, porque enquanto eu penso só em mim, vai faltar para o outro. Eu quero direitos meus, mas os deveres de sociedade eu estou em falta. No plano espiritual, quem rouba um centavo é julgado da mesma forma de quem rouba bilhões.
No plano espiritual, existem as atenuantes e as agravantes, de acordo com o que nós, as nossas leis também têm, né? Dependendo do comportamento, então tem atenuante, agravante. Somente Deus sabe o que está no coração e de cada um que roubou um centavo, mas o porquê ele roubou aquele centavo? E aquele que roubou bilhões? Quantas pessoas ele lesou? Então, Deus leva em conta, através das suas leis, não é que Deus está julgando, é preciso deixar muito frisado isso. Deus não fica julgando. São as leis que existem, as leis de Deus, que são leis perfeitas, imutáveis, que fazem com que essa lei de causa e efeito funcione perfeitamente. Então, aquele que roubou bilhões, quantas pessoas ele lesou? E aquele que roubou um centavo? Qual foi a intenção? Para quê? Então, existe tudo isso. E a gente tem que lembrar também que a gente está falando de financeiro, de coisas materiais. E aquele que rouba esperança, que rouba ânimo, a alegria. Nós, no dia a dia, dentro de casa, quando a gente fala uma palavra áspera e a gente está roubando, furtando, essa esperança, quantas vezes a gente faz isso e não percebe? A gente tem que pensar que o furtar, o roubar, não é só material. Então, o quanto eu estou doando de mim e o quanto eu estou furtando das energias, da alegria do outro, da maneira que eu me comporto, né? Isso é um assunto muito importante para a gente refletir também. É justo ser punido por um erro sobre o qual não havia conhecimento? Quando a gente não tem um conhecimento, isso significa ignorância daquilo. Então existe atenuante. Quanto mais a quem muito foi dado, muito será pedido. Então, se eu sei, aquilo será cobrado. Se eu não sei, aquilo. Por isso que muitas vezes a gente percebe que quando a gente sabe mais, parece que as coisas acontecem para a gente perceber que a gente fez errado. Enquanto que o outro, ele erra e leva uma vida super tranquila, nada acontece com ele, mas a gente não sabe. De repente, a ignorância faz com que um dia ele vai perceber. Então, a gente não pode esquecer de a quem muito foi dado, muito será pedido, justamente nisso. Na sociedade, como exercer a caridade com quem comete o crime? Sabendo que nós vivemos num planeta em que todos aqui estamos em degraus diferentes. Em que desde aquele que o instinto ele é mais aflorado, até aquele que é um pouquinho melhor, estamos em patamares diferentes. E se formos colocados dentro desse planeta, é para que nós possamos viver em conjunto. Os que sabem um pouco mais, os que são mais fortes, os que têm mais capacidade, ajudando os que têm menos capacidade. Quando eu falo menos capacidade, não é aquele pobrezinho que não tem condições. Às vezes muitas vezes é tendo paciência com esse criminoso, com esses criminosos que muitas vezes não estão dentro da cadeia, mas estão aí no governo, no Congresso, a saber das fraquezas. É tentar mostrar para nossos filhos, para as pessoas, que eles cometem erros assim como nós cometemos no passado e que podemos ainda cometer. É ter paciência, resignação, porque se estamos nesse mundo juntos, é para que a gente possa aprender e poder ter oportunidade de ajudar, e perceber que nós precisamos ser resignados. Né? Não nos conformarmos, mas nos resignarmos com isso. Qual o dever da sociedade com relação a crimes e falcatrua? O que fazer?
É uma pergunta que nós, primeiramente, aquilo, nós vemos os crimes, as falcatruas, e muitas vezes nos vemos de mãos amarradas, mas primeira seria se politizar, saber, né, como já foi falado, também ter percepção daquilo que ocorre na sociedade através de leituras sérias, através de conversas sérias, mas não conversas que são fofocas, com revolta, que nós sabemos que existe muita coisa sórdida acontecendo, e como sempre aconteceu. Mas o que nós podemos fazer hoje, nesse nível, nesse estado, moral em que a sociedade está? Nos revoltarmos, piora a situação. Então, é ensinar aqueles que estão vindo a serem sérios, a não repetirem aquilo que eles fazem. É nós não fazermos aquilo que a gente vê governante fazendo, criminosos fazendo, é fazer a nossa parte. Porque se a gente faz uma coisinha pequenininha, parecida, se nós estivéssemos lá, nós poderíamos fazer também. Então, é primeiro dando exemplo, fazendo a nossa parte, ensinando aqueles que a gente pode, ou pelo menos tentando mostrar a eles, e nos politizando de uma maneira civilizada. Devemos propagar ou calar diante do conhecimento de um erro alheio? A doutrina espírita nos mostra que nós não podemos compactuar com o mal, mas que nós não precisamos falar aos sete ventos e proclamar para todo mundo. Era chamar do lado, né? Segundo a doutrina, chama do lado, explica aquilo. Nós não temos, em muitas situações, condições disso. Como é que a gente vai, sobre a política, sobre o que está acontecendo na sociedade, chamar de lado? Mas nós podemos, em movimentos, de pessoas, sem causar a revolta, modificar esse pensamento, alertar, abrir a consciência, conversando. Mas é muito importante a gente perceber que a gente não, a revolta, novamente eu repito, a indignação, o inconformismo faz com que nós não aceitamos as leis de Deus. Porque se nós estamos todos inseridos nesse hospital, escola penitenciária, é para que nós possamos conviver da melhor maneira possível. Então, se nós vemos um erro e esse erro está perto de nós e dá para a gente chegar, explicar e falar, então que nós possamos fazer isso de uma maneira sem causar alarde, porque a gente não gostaria que o nosso erro também fosse, né, aberto para o público. Como dar o melhor exemplo às crianças e jovens para que se tornem adultos éticos e responsáveis? Primeira coisa, dando exemplo, mostrando através dos atos diários o como proceder, o como falar, o como pensar. Porque as crianças, os jovens, eles estão tendo uma oportunidade, principalmente as crianças, de olhar para nós adultos e perceber, porque eles são espíritos imortais que já tiveram várias vivências, mas são os primeiros anos da infância, que eles vão, esse novo livro vai estar tendo oportunidade de ser escrito, ou seja, se ele traz tendências negativas, seria muito importante que nós tenhamos a oportunidade de evangelizar, de mostrar o que é a moral, o que é a ética. Por isso, tão importante o nosso sim, não, não, como disse Jesus. Entendeu? Não adianta eu agir de uma forma extremamente agressiva, ilegal, de alguma certa forma, e pregar uma outra coisa para eles. Então, sim, não, não seria isso.
eu explicar e eu agir da tal forma. E eu acho muito importante esses jovens eles serem expostos ao evangelho. É o evangelho no lar, é ter uma conversa franca, porque nós temos muita preocupação com os estudos, com a faculdade, o que que vai fazer, qual a melhor escola, tem que estudar isso, tem que estudar aquilo. Essa preocupação acadêmica do ganhar dinheiro, de ser alguém na vida. Mas a gente esquece que essas crianças, esses jovens, são espíritos eternos. E a maior herança que a gente pode deixar para eles é o ensinamento do evangelho. São essas noções de moralidade. Se a gente quer uma sociedade mais justa, se a gente quer que direitos humanos sejam exercidos, sejam garantidos, se a gente quer uma criminalidade menor, cada vez menor, uma sociedade mais justa, nós precisamos fazer, nós mais velhos, precisamos fazer a nossa parte em se preocupar, não somente de levar o filho para a escola, na melhor escola, mas levar para uma moral cristã, para uma evangelização, numa casa espírita, ou não interessa em que religião, é necessário que essas crianças tenham noções de moral, de ética. Senão, se nós não melhorarmos a base do homem, se nós não nos reformarmos, melhorarmos, as leis, a sociedade vai continuar dessa maneira que nós vemos e que é tão perturbadora. Mas há esperança, e nós cada vez somos espíritos perfectíveis e a lei do progresso ela é realmente forte e acontece.